everyone. How are you? I hope you are being well and safe. Here, teacher Simone, for one more English class. Today, we are going to start to study Unit 5. My brother is younger than me. Please, take your book and open on page 38. Hello, everybody. Tudo bem com vocês, pessoal? Espero que vocês estejam bem, protegidos. Peguem os livros de vocês, abram na página 38. Hoje nós iniciamos a Unit 5, né? Conteúdo novo, matéria nova. Lembrando que essa Unit 5 é conteúdo para a P1 do terceiro bimestre, né? Que já estamos iniciando, certinho? Bem, vamos lá então. Começando aqui, exercise number 1. Look at the picture, then ask and answer. Aqui nós temos uma imagem, né, do filme super conhecido, Mowgli. Algumas pessoas falam Mowgli, vai ser Mowgli. E aqui nós temos algumas perguntas. What movie is this picture from? Essa pergunta nós já respondemos, né, de qual filme, Mowgli. What can you see? Então aqui a gente pode ver Mowgli, o amigo dele. I don't remember the name, Babu, Balu, alguma coisa assim, não lembro certinho. Eles estão, né, dançando, se divertindo. What do they look like? Are they the same or different? Como que eles se parecem? Essa pergunta aqui, what do they look like? Quando eu quero saber quando alguém é fisicamente, a gente usa essa construção. What do they look like? Como que eles se parecem? Então, fisicamente, eles são bem diferentes, né? Um é alto, um é mais gordinho, o outro é mais baixinho, mais magrinho. Can you remember the words to describe people? Você lembra palavras para descrever pessoas? Vamos pensar aqui no português primeiro. Então, quando a gente quer descrever alguém, que palavras que a gente usa? Alto, baixo, gordo, magro, loiro, moreno. Né? Cabelo loiro, cabelo escuro, o que mais? Pensem aí. Uma pessoa rápida, né? Alguém que é rápido, que corre rápido, velho, novo, enfim, são palavras que a gente usa para descrever as pessoas. Nessa Unit 5, é justamente sobre isso que nós vamos ver, tá? Palavras que nós usamos para descrever pessoas e o comparativo. Então, por exemplo, quando eu estou comparando eu com a minha irmã, então eu sou mais alta que a minha irmã, eu sou mais nova que a minha irmã. Então, a gente vai comparar. Como que eu faço para comparar em inglês duas pessoas? Então, vamos falar sobre características físicas e como fazer essa comparação entre duas pessoas, tá? Virando a página, nós temos aqui o exercício 2, Look, Read and Listen. Aqui nós temos o áudio, tá? Eu vou colocar o áudio, quero que vocês ouçam e que vocês acompanhem a leitura aí com bastante atenção, tá? Presta atenção. Unit 5. My brother is younger than me. Activity 2. Look, read, and listen. Do you have brothers or sisters? Yes, I do. I have a sister and two brothers. Do you? Yes, a brother. I'm 10 and he's 9. Look, here's a picture of us. But he's taller than you. Oh, sorry. That's okay. He's younger, but he's taller than me. It's his birthday soon. That's a coincidence. It's my birthday in April, too. Okay, agora. Eu vou ler junto com vocês, vamos lá, a gente vai parando e falando um pouquinho, tá? Sobre essa conversa aí. Começa com o Jake, né? Do you have brothers or sisters? Yes, I do. I have a sister and two brothers. Do you? Esse do you, tipo, ela tá fazendo a mesma pergunta para ele. Você tem brothers or sisters? Do you? Yes, a brother. I'm 10 and he's 9. Observem que ele falou que ele tem um irmão, ele tem 10 anos e um irmão 9. Look, here's a picture of us. Ele mostra a foto. O que que a menina diz? But he's taller than you. Oh, sorry.
Ah, mas ele é mais alto que você. Ela pede desculpa, né? Porque ela foi um pouco indelicada. Afinal de contas, o irmão é mais novo. No entanto, ele é mais alto que o Jake. E o Jake diz assim, that's okay. He's younger, but he's taller than me. Aqui, nós estamos vendo uma comparação entre o Jake e o irmão. Uma comparação entre duas pessoas. E aqui, olha que legal. He's younger. A palavra young, sem o E e sem o R, significa jovem. Mas se eu quero dizer que alguém é mais jovem, eu simplesmente coloco um ER, younger. He's, ele é younger, mais novo. But he's taller than me. A palavra tall, sem o ER, significa alto. Quando eu quero dizer que alguém é mais alto, taller, mais alto do que eu, than me. Então, presta atenção de novo aqui. That's okay. He's younger, but he's taller than me. Ele é mais novo, mas ele é mais alto do que eu. Than me, do que eu. He's younger, but he's taller than me. It's his birthday soon. Esse soon significa em breve. That's a coincidence. It's my birthday in April too. Now, exercise number 3. Read and answer. Circle T for true or F for false. Let's do this exercise together, okay? Number 1. Jake has a brother. True or false? Ask to me, guys. Jake has a brother. True or false? True. Então, a gente circula aqui. True. Number 2. His brother's birthday is in June. His brother's birthday is in June. True or false? False. Mas por que false? Onde está no texto a evidência de que isso daqui é falso? Nessa partezinha aqui, ó. Que o Jake diz, it's his birthday soon. É o aniversário dele em breve. E aí a fala dela que comprova, né? That's a coincidence. It's my birthday in April too. Meu aniversário em abril também. Então, quer dizer, aqui tá dizendo June, então false. Nina's birthday is in April. True or false? True. E a evidência no texto é justamente esse trechinho, né? Que nós acabamos de ver. Ela diz, it's my birthday in April. For Jake is taller than his brother. True or false? False, né? Porque o Jake, ele é shorter than his brother. Shorter quer dizer o que? Mais baixo. Short significa baixo. Shorter, mais baixo, né? Como fazendo a comparação. Então, aqui, false. Ok, pessoal? Lembrem que se vocês tiverem dúvidas, anotem as dúvidas de vocês e aproveitem a aula do Zoom para esclarecê-las, tá bem? Agora, nós vamos lá para as páginas da homework, tá? A nossa homework today is on pages 110 and 111. Please go to page 110, página 110. Deixa eu só pegar aqui my eraser and erase this. Ah, that's better now. Ok. Guys, a tarefa. No exercício number 1, read and complete. Here we have brother, older, taller and sister. Brother, vocês conhecem o significado, sister também. Aqui eu tenho a palavra old, que significa velho. Se eu quero dizer que alguém é mais velho, eu uso older. Eu tenho a palavra tall, que significa alto. Eu quero dizer que alguém é mais alto, eu uso taller. Tá? Aqui vocês vão ler o texto, as frases, na verdade, né? E completar com essas palavrinhas aqui. Tudo bem? Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5 spaces.
e quatro words. Significa que uma delas será repetida. No problem. Número 2. Find 11 months, then answer. Aqui, vocês vão procurar o nome de 11 meses, tá? De janeiro até dezembro, são 12. Nós temos 11 nomes aqui. Which month is missing? Aqui vocês vão escrever o nome do mês que está faltando aqui, tá? E no número 2, então aqui, number 1, which month is missing? And which month is backwards? É, missing, faltando, backwards, aquele que é falado lá no texto. Qual é o mês que eles mencionam lá no texto? Aquele que a gente, da conversa, né? Que a gente estudou, ok? Depois, no number 3, ask her the questions. Which months are long? Which months are short? Aqui eu tô falando daqueles meses que tem 31 dias e dos meses que tem 30, tá? Então, long, 31, short, 30. Ou então, a gente pode considerar também o mês de fevereiro, né? Que tem 28 dias aqui também, no curto, tá? Which months are colder? Quais são os meses mais frios? Olha aqui o colder, tá vendo? Cold é frio. Colder, mais frio. Which months are os mais frios, né? São os mais frios. Which months are warmer? When is your birthday? Então, aqui os meses mais frios, os meses mais quentes e que mês é o seu aniversário. Na página 111, use the words to describe the pictures. Então, aqui nós temos dark-haired, tall, que já foi usado, slim, fair-haired, short e chubby. Dark-haired, cabelo escuro, tall, alto, slim, magro, fair-haired, cabelo claro, short, baixo e chubby, gordinho, fofinho. Então, vocês vão aqui, number one, tall. Number two, qual dessas palavras para descrever? 3, 3, 4, 5 and 6, tá? 5. Find and match the opposites. Write the missing words. Here we have young, chub, dark-haired and small. And here, fair-haired, slim, old and big. Vocês vão completar aqui com os opostos dessas palavras que estão aqui, tá? E numerar também, né? Então, aqui, number one. Aqui, o oposto, vocês coloquem o número, o 2, 3, 4 e completem com as palavrinhas, certinho? Pessoal, por hoje é só, encerramos então nossa aula por aqui. Lembrem que o dia de fazer a homework é hoje, façam também os exercícios do DVD, continuem estudando todos os dias um pouquinho, anotem as dúvidas, tá? Na aula do Zoom nós temos para correção e para tirar dúvidas. Thank you so much. See ya in next class. Take care. Bye-bye.